procurando por aqui, né? Acho que é, deixa eu ver. É. Fala galera do YouTube, tranquilo? Sou Fernando Costa, Mané da Ilha, eu sou de Floripa, eu tô aqui em Las Vegas, tá eu e a minha esposa, né? E vamos mostrar para vocês hoje, né, um pouquinho de como é a noite aqui. As luzes, os prédios, vamos dar uma pincelada aqui porque a gente tá passando o dia hoje aqui, estamos terminando, né? Nós vamos para Los Angeles amanhã e acompanha aí para dar uma força pro Mané, beleza? Então bora pro vídeo. Eu posso ir? Eu acho que não sei, não sei aqui tu pode ou não. Não tem coisa nenhuma, não sei se aqui pode ser o carro de trás do menor. Acho que não, não sei. Aqui não tem. Ah, tem. Nossa, quanta luz, né? Imagina quanta energia. Olha só ali o hotel, né? É LED, LED não gasta nada, isso aí é como tu se acha fosse, que você né? É LED? Aham, é tudo LED. Não, mas aqui tem bastante estática, tu viu quando tu ganha choque, né, Nando? O Nando foi abrir a porta e levou um choque. Um choque? Uma carga? Você quer ver choque ou o negócio pra ti? Tô morto. Muita luz, né? Aham. É bonito, sim, a noite é show. Olha que tem uma voz, né? Cross. Americana. Quando deixar naquele hotel ali que a gente deixou o carro. Ó, tacos gordos. El gordo. Taco el gordo. Ih, barão. Oh, meu Deus. Ui. Acho que não dá nem pra ver na câmera dela. Ali tem um estacionamento ali, ó. Vamos tentar nesse que eu vi aqui, que é o Tropicana. Não tem muita coisa não. É só daqui pra lá. Dali, daquela nave ali pra lá. É, ali é uma nave. Não, é. Ah, é um shopping. Fashion. Fashion shop. É. Fashion show. É um shopping, sim. A noite que a gente vê que é. Que é bonito mesmo é, a noite. É grandioso, né? Durante o dia, olha o fashion show aí. Esse aqui é um shopping. Essas passarelas aí é legal, pô, tá tudo com escada rolante. É. Pô, a segurança. Olha, a cada. O quê? Cada 200 metros tem uma, praticamente. Olha ali, tem uma pista lá em cima. E uma embaixo. Agora não sei se é uma ali e outra. Agora não tô chegando aqui. Tá lá em cima. Ah, tá lá em cima. É uma passa atravessada. Ah, é lá em cima, atravessada ali e essa aqui embaixo. Duas pistas aí. Aqui é o show das águas, ó, na frente do Hotel Bellagio. Não sei se dá pra enxergar muita coisa. É, mas dá pra ver só as luzes, né? É porque às vezes a luz fica um clarão. O que tem de limousine pra cá? É, né? Uhum.
Será que isso é tudo turista? Ali é o Bubba Gump. É, a maioria é gente fora, claro. Vem me falar desse Bubba Gump. Olha que lindo, olha só, Excalibur Hotel. Ó, a gente vai tentar estacionar ali no Tropicana, vamos ver se vai dar certo. Fala galera, noite no Las Vegas. Ia. Tudo claro, coisa linda. Olha o hotelzão ali. Aquela montanha russa lá no hotel lá. É. Bonito aquele prédio lá. Lá o castelo lá. Eles são corajosos em roubar, eu sou corajoso em dar um chute. Nós vamos ali no Shake Shack comer um hambúrguer, acho que ali é muito bom. Vou mostrar pra vocês aí. É, rapaziada, coisa legal. A cidadezinha aqui, ó, um monte de restaurante, hamburgueria. Só que legal. Aqui tem um cassino dentro desse hotel. Nós estamos procurando Shake Shack. Diz que é pra cá, mano. Ninguém tá achando. Pra essa cidade mesmo. E aí galera, aqui é um cassino, é um hotel. Aqui é um hotel, né, Minha? Aqui é um hotel ou é um shopping? É um hotel com shopping, né? Achamos, galera. Depois de uma hora, achamos o Shake Shack. Pela demora, o Shake Shack já deve estar lavado. Vamos entrar lá. Galera, o som aqui ele é muito alto. Vou mostrar o lanche para vocês ali que a gente pediu. Eu não vou falar muito porque não tem como, porque toca música muito alto e é estridente o som aqui. Eu vou mostrar o lanche pra vocês aí, beleza? Fica ligadinho no canal aí. Esse aqui qual é, Vini? Esse aí é o mais simples. Bacon X Fries? Esse aqui. Tá, esse aqui é o batatinha com bacon.
Shake Burger. É esse aqui, esse. E esse aqui é o Shake Snack. Smoke Snack. Smoke Snack. Snack. Esse é meu, esse é da Binha. Esse é nosso. Na verdade, ele é isso, que ele tem mais coisa. Mas pode falar do negócio dividido. Ok, Ryan, when it's on some trip, you'll see. A noite é assim, é toda iluminada. Olha só que show. Só. É, pra quem não souber onde estacionar, a gente estacionou ali de graça no Hotel Tropicana. Eu acho que é o melhor ponto pra pessoa estacionar ali de graça. Só. É um bocado de luz, ó. Aí a ambulância ali, ó. É, rapaziada, à noite, olha como é que fica a Torre Eiffel lá, ó. Coisa linda, né? Aquele balão de Paris ali também. E aqui à noite, além de... Não, de muita gente na rua. Olha lá, tem o restaurante dele ali, né? Uhum. Muita gente na rua, tem mais do que durante o dia. Mas também é uma cacalhada, né? Uhum. Muita cacalhada no meio da rua. O trânsito aqui nessa avenida aqui é assim direto. À noite é mais uma, tem mais fila, né? Não é. Aquele hotelzão lá. Nunca vi tanta gente à noite numa cidade. Olha só. Barbaridade. E não dá pra andar na calçada. Não dá pra andar. É se esbarrar um no outro. Olha aquela parte ali na frente daquele hotelzão grandão ali, ó. A calçada ali é... Gente ali é mato. Olha só. Muito bonita a noite. Muito bonita mesmo. Né, Binha? Uhum. A noite aqui é lindo, lindo. É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí de Las Vegas à noite, né? Vou pedir para vocês aí curtir, comentar, compartilhar nas redes sociais aí da família, dos amigos, para dar uma força pro Mané, para ajudar a pagar a fatura do cartão. Valeu, rapaziada. Uma boa noite para vocês aí. Valeu. Falou.